E muito terrível de mover com boi. Ah, não é? Isso aqui com? A minha vista é escura não? Então tu me é toda vista escura não? Mor quanto aí tu se mover com boi ele mover cali ele olho ele deixa. Né? Ele já anda mais. É a mãe. É. Mover com boi se vale tu me conta isso já. O teu que se zani. Arre, mover com boi se tu me ter pau né? O que se zani? কেমনে কইতাম কেগুলো তো বাইরে আসিল হেগুন কন্ডাইছিল কেমনে কইতাম ভাই।